cada ano o Fafá leva um convidado ou convidados para conhecer a cultura paraense e essa festa religiosa que para nós paraenses é o Natal. Então foi lá que eu conheci, na Agrada de Nazaré. Certo, mas aí quando você viu, o que você pensou? Puxa vida, essa é a Gretchen, ou que você já sentiu alguma coisa diferente? Como é que nasceu essa emoção entre vocês? Então foi no ensaio geral, porque ela foi uma das artistas que estaria no show lá na Assembleia Paraense, no clube em Belém, que participaria. Então ela chegou para fazer parte do ensaio e todo mundo parou, tipo, aí começou a passar um filme, porque desde muito tempo a gente é fã da Gretchen, pelo Piripiri, pelo Conga Laconga, etc, né? Então tem sempre um feitiço imaginário, caraca, olha quem tá aqui, ó. A Gretchen, nossa, rainha do rebolado, eu vou tocar com ela. Aí, tipo, eu fiquei um pouco nervoso, na verdade, no bom sentido da palavra, né? Porque, nossa, tocar com ela, olha como é que vai ser. Aí começou, vai. 1, 2, 3, ah. Tan, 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 tan. Eu disse, caraca, sonho realizado. Foi funk. Então, mas não foi nessa época que a gente já ficou junto. Sim. A gente se conheceu nessa época. Tá, mas você, Gretchen, sentiu alguma coisa quando você conheceu? Não, eu primeiro me encantei pelo jeito dele tocar, porque ele tem um jeito de tocar sax único. E vai tocar pra gente hoje, daqui a pouco? Ele falou assim, eu vou bem preparar o sax, que essa Márcia vai me pedir para tocar. Vai, porque eu já conheço a Márcia de algum tempo, né? Aquele programa lá, né, que ela fazia no Não conta pra ninguém. Então, aí eu comecei a ver o jeito dele tocar e me encantei pelo jeito dele tocar. Falei, bom, ele tem que gravar. Eu tava para soltar uma música com o cantor cubano, o Eddie Hummel, que ele queria soltar um ritmo novo, que ele trouxe de Miami. E tinha um sax na música. Eu falei, pô, ele tem que tocar essa música para mim, eu tenho que pedir para ele tocar. E aí, conversei com ele, se ele colocaria o sax na música, mandei a música para Belém, ele botou o sax na música. Aí, convidei ele para fazer o clipe da música, porque ficava legal se tivesse a presença do saxofonista. Porque como é música eletrônica, né? Sim. Normalmente não tem instrumento. Não, instrumental. É eletrônico. Aí ele veio, gravou o clipe com a gente. E aí isso tudo foi passando. Não, mas peraí, Gretchen. Até esse momento você estava encantada só com a aptidão musical, não com a pessoa. Não estava rolando já uma... A pessoa também, porque ele é uma pessoa que está sempre de bom humor. Ele está sempre sorrindo, ele está sempre de bom astral. Ele é muito parecido comigo no nosso jeito de ser, muito. Ele é muito parecido comigo nessa nossa energia que eu tenho de fazer muitas coisas ao mesmo tempo. E tanto é que, olha, nós estamos, já vai para quase 40 dias de quarentena, e a gente, todo mundo pergunta para nós, e aí, vocês estão muito entediados na quarentena? Não. Não, porque a gente está o tempo, nós somos muito iguais, a gente mexe com música o tempo todo, trabalha com música o tempo todo, quando não estamos fazendo música a gente está rindo, a gente está dançando, então a gente está sempre, essa energia nossa é muito igual. Então realmente surgiu por causa da música. Sim. Que isso foi em meados de novembro. Quando foi em dezembro que eu fui para casa do meu filho lá na França, para passar o final de ano, eu falei... ele falou, mãe, eu tenho uma coisa para te mostrar, que é a novidade, que você deve até conhecer, Márcia, que é um... Eu não sei o nome dessa banda. É uma banda europeia que ela participa da Eurovisão todo ano e ela ganha todo ano. É uma banda que tem um violinista e um saxofonista, dois cantores e música eletrônica. Ah, não conheço. Eu nunca tinha visto isso na minha vida. Ele falou, mãe, se você chamar esse cara para tocar com você no teu show eletrônico normal, vai bombar, todo mundo vai enlouquecer. Eu falei, ele não vai vir tocar, porque ele só toca com a Fafá, aquelas músicas, né? Ele não vai querer tocar punk, música eletrônica. Aí, mesmo assim, né, eu fiz o convite. Falei, e aí, primeiro mandei o vídeo, Falei, olha, assiste essa banda, vê o que, que você acha. Você toparia fazer um esquema de vir trabalhar no meu show? São 3 bailarinos, eu, e você entraria com os sax ao vivo. E aí ele ficou meio assim, ele topou, ele falou, não, eu vou. Bom, nós começamos, o primeiro show que nós fizemos foi um arregaço aqui em São Paulo. Foi o pré-carnaval do Agrada Gregos. A hora que ele entrou no palco, o público enlouqueceu. E na hora veio aquela química entre nós dois. Ah, a gente começou a tocar junto. Mas você sabe, Gretchen, onde é que eu senti isso? Na foto que você mandou. Pois é. Na foto de divulgação. Eu falei, gente, olha que foto. Apesar dela ser uma foto que, para o meu uso, está poluída por causa das cores, mas você viu uma força na foto, né? Então, eu falei, eu não vou trocar. Cara, eu vi uma força na foto, adorei. E aí, quando a gente tocou a primeira vez que aconteceu isso, aí eu realmente já tinha me encantado. Aí eu comecei... E ele é um cara muito difícil. Mas quem é que fez o avanço? Ele é difícil. Mas quem que fez o avanço na coisa? Eu, né, Márcia? Que dúvida! Mas ele não queria. Ele dizia na minha cara, eu não quero ter nada com você. Como assim? Gretchen, por favor, retire-se. Como assim? Sabe aquela sensação... com a Gretchen mexeu comigo. Que negócio é esse? Pois é, sabe aquela sensação de medo de falar? Ó, tô suando, é sério, ó. Tô suando. Eu acho bom você suar mesmo. Que você perde a Márcia e Gretchen, meu filho. Você não sai vivo. Não, ó, essa foto... Bora quebrar um pouco esse assunto. Essa foto da divulgação, Márcia, essa foto da divulgação foi o seguinte, porque a cada espetáculo da Gretchen, que eu estou falando agora igual todo mundo, né? Gretchen. Então, a cada performance dela no palco, como eu não ensaio, então eu, por experiência também, né? Também um pouco de música eletrônica, então eu chego no palco e sempre a cada show eu mudo aquele arranjo, mudo aquela concepção de contracanto ou contraponto. Então, essa foto aí foi no momento que a gente estava fazendo Frickin' Bumbum, é isso? Eu acho que foi, eu acho que Conga Laconga, eu acho. Então, tem um momento que fica só um arranjo solto. Eu disse, não, nessa hora eu não vou tocar. E eu fui até ela, quebrei um protocolo de artista coadjuvante, de música coadjuvante, e fui até ela, peguei ela e saí puxando ela para dançar. E a gente começou a dançar. Ai, aí, bom, você tinha medo por quê? Medo. Porque ela perguntou para você, que eu falei para ela que você deu uma de difícil. Por quê? Não sei. Tipo, é meio que muito areia pro meu caminhão, entendeu? Porque assim, nossa... Não, eu não acho que é isso. Ele é uma pessoa muito reservada. Nisso ele é o oposto de mim. Ele é muito envergonhado, ele é muito na dele, ele não gosta que exponha a vida dele, ele é muito na dele. E eu acho que o que ele pensava, eu vou ficar com essa mulher, a minha vida vai ser devastada, né? Sim. Eu acho que um pouco foi isso. Era isso ou você falava o seguinte, essa mulher eu não vou conseguir dominar? É, por aí. É mais ou menos o que eu pensava. Sabe por quê, Esdras? Porque não é qualquer homem que fica com uma mulher como a Gretchen. A verdade tem que ser dita. Não, a maioria dos homens não tem esse pique, porque os homens têm lá. Enfim, não sei o que eles pensam. Porque esse é o tipo de mulher que eu acho, como é muito parecida comigo, que é a mulher ideal. Porque a gente é pau pra toda a obra. Mas a maioria dos homens se assusta. Fazer o quê? É verdade, não é, Gretchen? A gente é o tipo de mulher que os caras falam, ui, sabe? Né? Como é que eu vou lidar? Aí, quando ela aí começou a investir, o que você pensou? Vou, não vou? Olha, foi bem difícil. Eu confesso que foi bem difícil, porque quando numa produção que nós estávamos fazendo ainda em Belém, né? Logo depois de janeiro, então, um amigo chegou comigo e disse assim, preciso te falar uma coisa, posso te ligar? Pode. Então, ele disse, olha só, a Gretchen, ela quer muito falar com você. Eu disse, ué, mas a gente já acertou a história do clipe, que a gente tem que fazer e tal. Aí, eu disse, tá bom, passa o meu telefone para ela. Então, ela passou, aí passaram o telefone para ela e a gente começou a se falar, né? A gente se inscreveu e tal. E foi na hora que ela disse que você falou? É tanta coisa punk, Márcia, que você não tem noção. Não, me conta tudo! O que ela falou? Ela disse... Saber. Nós precisamos aprender, né, povo, com a Gretchen. Fala, Esdras! Ela disse assim para mim, olha, eu estou muito afim de você. Foi. Assim, na lata? Na lata, assim. Como diria o Fontinelli, na lata. Exatamente. E aí, o que fazer nesse momento? O silêncio tomou de conta do Esdras, deixou totalmente paranoico, tipo, a cabeça virou ao contrário, o mundo virou ao contrário, e agora? O que eu vou fazer? O que eu vou dizer para ela? Aí, reticências. Aí, você é mais comerciais. O que Esdras disse para Gretchen? Depois do intervalo, nós ficamos. A nossa história é muito engraçada. Porque... Não, mas eu quero saber tudo. Aí, o que... Ô, Gretchen, mas você pensou muito antes de chapar essa... Quero sair com você, não? Não, a gente tinha trabalhado o carnaval inteiro. Nós trabalhamos muito esse carnaval. Aliás, nesse ano, eu acho que uma das artistas que mais trabalhou no carnaval fui eu. Teve momentos que a gente fez São Paulo e Recife no mesmo dia. A gente fez aqui à tarde, fez Recife à noite. No dia seguinte, a gente já fez mais 2. A gente trabalhou muito. Depois Rio de Janeiro, depois Belém. Nós encerramos o carnaval em Belém. Então, assim, a gente trabalhou demais. Foi uma convivência diária, sabe? O tempo todo. E um dando força para o outro, porque a gente tinha vezes da gente estar cansado mesmo, de não conseguir nem comer direito. Quando chegou no final, eu falei, olha, nossa parceria está feita, agora só resta a gente ficar junto. Mas você, quando falou isso, você achou que o quê? Que você tinha uma chance ou ele não tinha dado ainda nenhuma bandeira? Não, eu achei que eu não tinha chance. Caramba, e assim mesmo você teve a coragem de chapar essa? Márcia, você não tem noção. Quando esse homem diz que não, é não mesmo. O que você respondeu, Esdras? Me conta! Ai, meu Deus. Eu sabia que ela ia me deixar tímida. Ele falava assim. Ela tá conseguindo. Ele fica envergonhado. Ele falava assim, não, eu acho que não é o momento, e eu preciso ver, porque eu não quero que seja nada... Tem até uma palavra que é típica dele. Não quero nada de plástico. Aí eu falei, tá bem, né? Então tá certo, vou esperar o momento. O que é plástico? Beijo de plástico, abraço de plástico, sorriso de plástico. Eu acho que no início de um relacionamento, eu acho que tem que ser reciprocidade total e coisas verdadeiras. Mas comigo não rola, quero deixar bem claro aqui para a Márcia e para todo o Brasil, para toda Portugal, comigo não rola jogo de interesse, não tem isso comigo. Sim, mas você queria ter certeza do interesse dela por você ou você queria ter interesse do seu interesse por ela? Pois é, eu acho que dela por mim, porque eu pensava, caramba, Gretchen, o que ela viu em mim, né? Cara, como assim? Né? Então, aí ficou essa incógnita, né? Certo. Aí, Gretchen, vocês começaram a namorar e agora, aí depois veio a quarentena e a quarentena casou vocês, é isso? Não, a gente não casou. Casou? A gente teve que ficar junto porque, assim, eu iria voltar para a Europa dia 30 de março. Que nós terminamos o carnaval no dia 25. Eu ficaria até dia 30. Logo que terminou o carnaval, começou a quarentena. E eu já estava em Belém. Aí não teve jeito. Nem eu pude voltar. Cancelaram minha passagem para a Europa. Em seguida, a França fechou as fronteiras. E aí acabou. Aí não teve jeito. Tanto é que eu tentei voltar. Agora, marquei minha passagem para 5 de maio e eles cancelaram de novo. Eles não têm passagem para ir para a França. Então, nós fomos acabando convivendo, que eu achei muito bom. Eu quero até aproveitar, porque eu estou lendo os comentários aqui, cada um mais ridículo e mais nojento que o outro, porque as pessoas, infelizmente, elas acham que a gente tem que viver a vida eternamente com uma pessoa. Eu não sou esse tipo de mulher, e você sabe, nem você é também. Nós somos mulheres independentes, que a gente fica com quem a gente quer, a hora que a gente quer e se quiser. Então, eu acho ótimo estar falando com você, porque, em primeiro lugar, as pessoas têm que me respeitar como mulher, como mãe e como dona do meu nariz. Quem não está satisfeito de estar aqui na nossa live, sai e vai ver a live de outras pessoas, que tem 300 mil lives para serem vistas. É isso mesmo. Você está certíssimo. Faltar com respeito, dizer que eu estou com ele por uma coisa ou por outra, sexualmente falando. Em primeiro lugar, nós estamos juntos porque a gente, musicalmente, nós somos extremamente íntimos e somos extremamente ligados. A nossa música deu uma química assim que não tem explicação. Quando a gente sobe no palco, se a gente estiver com bailarino ou se a gente estiver só nós dois, a gente realmente para as pessoas para ouvirem a gente. A gente tem uma química de casal muito grande, porque a gente trabalha com a mesma coisa, então nós somos extremamente sensíveis, a gente sente igual. Tem uma afinidade, né? Então, a gente tem uma afinidade profissional, uma afinidade emocional. E, futuramente, se a gente tiver que casar, a gente vai casar mesmo. Não, e daí? Ele tem 47 anos, eu tenho 60. A gente não deve nada a ninguém. Se a gente tiver que casar, a gente vai casar, sim. E ninguém tem nada a ver com isso. Sou solteira, ele também. Não devemos nada para ninguém. O nosso relacionamento é ótimo e se incomoda as pessoas, não é um problema da gente. Mas sabe o que é, Gretchen? Eu acho que incomoda porque as pessoas estão lá infelizes dentro do mundinho delas, não ousam arriscar. Coisa que você arriscou tua vida toda. Muitas vezes deu certo, outras vezes nem tanto, mas nem por isso você parou, nem por isso você se fez de vítima. Você é uma mulher que recomeçou e renasceu trilhões de vezes e que deveria servir de exemplo e inspiração, porque você não é uma mulher que se deixou abater. Você é uma mulher, como você me disse, você não é cantora, você é uma dançarina, que você começou, eu não vou falar quanto tempo, porque nem eu lembro, entendeu? E se manteve na pauta do dia. Pensa bem. Então, gente, quem está aqui desrespeitando a Gretchen é um invejoso, é um pobre de espírito, não, porque deveria ter nela uma inspiração. Hoje nós encontramos um texto até de um bombeiro, a gente nem sabia que era um bombeiro, que a Solange Almeida uma postagem que ela fez hoje, que ele repostou e eu também, que fala exatamente a realidade de hoje. O povo não convive com a felicidade de ninguém. Não. Se você estiver feliz, se você transmitir alegria, esteja você com alguém ou sozinha, você incomoda aquela pessoa. Incomoda. Não, e principalmente se você transmitir coragem. Porque é coragem, isso chama-se coragem. Você, não é que você teve coragem de chamar o Esdras para sair. Você tem coragem de viver. Sabe? Você tem coragem de uma hora eu tô embaixo, outra hora eu tô em cima, se reinventar, e é outra música, e é outro país, e já passou. Gente, o que já não passou na vida dessa Gretchen? A vida da Gretchen, cada 10 anos dá 200 filmes, não é? Agora, é coragem, Gretchen, e você é uma pessoa muito verdadeira, muito amiga, tá? Então, eu testemunho isso. Então, eu também não admito, na minha live, eu também não admito. Está aqui para respeitar a Gretchen. E se não quer respeitar, por favor, retire-se, porque a gente não está fazendo falta. Agora, Esdras, vamos falar de coisas antes da gente parar de bater no povo aqui. Peraí. Me diz uma coisa. É a Gretchen, daqui a pouco, vai embora para a Europa, para as Europa. E aí? Eu vou junto. Ah! Vem da mala, é? Sim, sim. Ele já foi convidado para trabalhar em Paris. É. Sim, mas vocês vão ficar... Você pretende, Gretchen, ficar... Porque tem uma parte do teu trabalho aí, né? Você ficar um pouquinho aqui, aí... Como é que você quer fazer agora? O nosso objetivo é fazer como eu faço sempre. A gente tem uma época de turnês aqui que tem que ser aqui. A partir de agosto, setembro, você sabe que o Brasil, na verdade, funciona a partir de setembro. Então, ele também é músico da Fafá. Tem o Círio de Nazaré agora em outubro. Depois já começa Black Friday, aí vem final de ano, vem pré-carnaval e carnaval. Então, a gente já praticamente vai trabalhar direto até março do ano que vem. Entendi. E você, Esdras, está preparado para essa mudança total na sua vida? Você já foi casado anteriormente? Exatamente. Fui casado, tenho duas filhas, apenas um casamento e... Então, quanto a essa questão da Europa, isso aí já está na minha cabeça há muito tempo. Só que, assim, eu tenho uma estrutura de trabalho em Belém do Pará, né, que ainda vou ter que esperar mais ou menos 1 ano, 2 anos. Uhum. Né? Mas a partir daí eu vou estar livre. Então, eu vou... os meus planos é, se Deus quiser, ir morar na Europa. Com Entendi. Agora, quando você, agora que vocês estão... A força da quarentena, vocês estão sendo obrigados a conviver como casal e nada melhor do que essa convivência 24 horas para a gente ver se aguenta ou não aguenta mais, não é? Porque acordar junto... Foi o maior teste que a gente podia passar. Não é? É um teste. Porque uma coisa é você sair bonitinho, outra coisa é de noite e não acaba mais. Qual é a característica que você... mais admira na Gretchen? Característica, não é qualidade. Porque, às vezes, uma característica não é uma qualidade, mas é admirável. Bom, ela tem várias características, mas uma das principais características dela é a atenção e o amor redobrado que ela tem por mim. É impressionante. Sempre se refaz, sempre. E nunca é clichê. É impressionante. Como assim? Ela é... Essa mulher que a gente vê, pá, como que ela é na intimidade? Sabe o que é, Márcia? A questão é que só ainda numa vírgula de reflexão sobre aquele assunto fatídico lá de trás, que a gente comentou agora, sobre as pessoas que não gostam de ver a felicidade das outras, etc. Isso aí nunca vai ter fim, né? Isso aí, desde a Grécia Antiga, já havia isso, né? Do século XIII, enfim, para trás, né? Exato. Mas, assim, o que acontece é que as pessoas só fazem questão de pesquisar sobre a Gretchen. Elas não fazem questão de pesquisar sobre a Maria Odete. Maria Odete são duas personagens que se auto-misturam, se é assim que eu posso falar, né? Enfim, então a Maria Odete é uma pessoa que faz o meu almoço, faz o meu jantar, passa a minha roupa. Vou repetir de novo. A Maria Odete, ela faz o meu jantar, ela passa a minha roupa, coloca o meu almoço. Nossa, para muitas mulheres, né? Isso pode ser um inferno, né? Como é que eu vou fazer isso para o cara? Claro, isso depende da evolução de sentimento e de cortesia, educação entre o casal. Então, isso depende muito. Então, eu vou te dar um carinho, mas eu preciso... essa reciprocidade. Então, ela é assim ao quadrado. Tipo, eu vou trabalhar, minha roupa tá lá na cama. Eu saio do banho, tá tudo lá na cama, né? Sabe o que eu acho? Eu acho que isso é sabedoria. Porque o que as pessoas pensam? As pessoas pensam, e aliás, eu acho que a Gretchen tocou, você agora falando disso, tocou num assunto, Gretchen, que anda me incomodando muito, que é o sexismo, sabe? Porque mulher tem que ser poderosa, empoderada, babá. Tudo bem, mas não pode deixar de ser mulher. Não pode deixar de ser feminina. Entendeu? É o que eu falo sempre. Ele fala pra mim, nossa, você é uma mulher empoderada, você é mesmo uma mulher poderosa. Mas eu não deixo de fazer as coisas que qualquer mulher faz. Ainda mais agora, nessa época, que você não pode ter uma empregada dentro de casa o tempo todo fazendo tudo. Nós, na Europa, sabemos que a gente não tem esse negócio. A gente é que faz tudo. Então, eu passo aspirador, eu limpo a casa, eu recolho todo o lixo, eu lavo louça, eu lavo roupa, eu estendo a roupa, passo roupa. E aí todo mundo fala, nossa, mas como assim? Como assim a Gretchen faz isso? Mas a Gretchen está no palco. É aquela foto que você viu. A Gretchen e o Esdras do palco. A Gretchen de casa, ela trabalha como uma mulher normal. Fica de cabelo preso como uma mulher normal. Aliás, não sei se você chegou a ver um vídeo que nós soltamos ontem ou anteontem na internet, a gente dançando dentro de casa. Não. Então, a gente A gente, funk, né? Ele pegou, botou o telefone e a gente começou a dançar um merengue dentro de casa. É. Essa está sendo a nossa quarentena, porque essa é a nossa realidade. Sim. Sabe, mas eu acho que a mulher, ela pode ser tudo. Ela pode ser bem-sucedida, ela pode ser independente, ela pode ser artista, ela pode ser empresária, ela pode ser maravilhosa, rainha da cocada. Mas se ela tiver vontade de agradar o seu parceiro, se ela tiver vontade de cozinhar, lavar, passar, qual o problema? Em que isso vai diminuir todas as qualidades que ela tem? Exatamente. Não é? As pessoas estão confundindo as coisas. Não, mas eu. E isso, gente, está fazendo com que as relações estão ficando cada vez mais complicadas e mais difíceis. Porque a mulher, ela não quer mais ser mulher. Ela acha que por ela ser empoderada, ela não tem mais que poder, de repente, fazer uma comida para o marido. Qual o problema? O que há nisso de errado? O que há nisso de errado? Muito pelo contrário. Muito pelo contrário. Você já imaginou uma mulher que pega um tanque, que pega um ferro, que faz uma comida e que também vai para frente da câmera e que vai para o público com centenas mil pessoas? Cara, isso para mim é que é show. Exatamente. Aí, já perguntaram aqui, e o contrário acontece? Acontece. Ontem quem fez o meu café da manhã foi ele. Ah, claro, lógico, porque tem que haver reciprocidade. Ele fez uma tapioca com manteiga maravilhosa para mim. Ai, delícia, tapioca, que saudade! Adorei. Agora, Esdras, então, você sabe que eu acho que eu entendo por que você parou para pensar. É natural, absolutamente natural. Não sei a ansiedade que a Gretchen ficou, deve ter ficado, é normal também, mas é natural, porque você sabia que por aí viria isso. A exposição, lidar com a opinião alheia, lidar com a turma do deixa disso, a turma do não quero ninguém feliz, a turma do quero atacar, porque não sei o que as pessoas vão ganhar atacando, não sei. Hoje, você acha que você já está preparado para, bum, enfrentar isso tudo? Já. É porque eu consigo assimilar as coisas boas muito facilmente, né? Assim como as toscas, as coisas que têm estado de espírito baixíssimo. Então, com essas situações, tipo, a gente está aqui agora conversando, né? Uhum. Então, o que acontece? Logo no começo, eu me importava com quem alguns pobres de espírito comentavam, né? Eu generalizo. Eu sou amigo da Márcia, eu sou polêmico também. Eu sei. Né? Ah! Por que? Tá chamando de polêmica? Pois é. Então, assim, o que eu faço? Agora eu não procuro me importar mais com isso. O que eu faço? Em silêncio, a gente diz para aquela pessoa, bye, bye, tchau. É uma palavra que começa com letra B. Está bloqueado ou bloqueada. É simples. É, pronto. E a minha assessora de marketing, ela está tipo 24 horas pronta, tipo, para deter qualquer tipo de vírus, né? Esse tipo de gente. Mas enfim, eu estou totalmente preparado, né? Porque realmente eu já tive outras experiências com relacionamentos, mas esse relacionamento é muito grandioso, é grandioso demais, porque é uma pessoa, não em primeiro lugar por ela ser a Gretchen, mas pela pessoa que ela é, pelo domínio de sabedoria, de genialidade em conduzir um relacionamento que ela é, porque, tipo assim, se eu tenho que resolver alguma coisa, eu sou de 0 a 80, não tem etapas, entendeu? Então, quando eu digo que eu sou um cara reservado e que às vezes o meu silêncio é o meu protetor, tipo assim, não, eu prefiro não falar do que magoar aquela pessoa. Então eu fico em silêncio. Eu fico me cortando por dentro. Depois que signo você é? Que signo você é? Libra. Libra. Sim. Você conhece alguém de Libra para você fazer Libra? Sim, minhas duas filhas. Então, assim, só um detalhe. Por exemplo, Libra não quer bater de frente. Não. Mas quando bate, bate de frente. Ui. Tipo, algum tempo atrás, eu sempre fui um músico que toquei sempre por aí, tipo, em bares, em grandes shows também, né? Mas assim, eu não vou dizer com todo respeito, porque isso não é momento para dizer com todo respeito, mas eu sempre vou dizer uma coisa. Eu via sempre os homens assediando as mulheres, porque quando a gente está no palco, a gente tem uma visão quase 390 graus, 360 graus. Então, assim, para tentar resumir, sintetizar essa minha reflexão, que serve como pensamento. Eu sempre abominei, assim, aqueles caras que, tipo, chegavam, puxavam o cabelo da mulher e etc, parará, e as mulheres não deixavam, tá? Algumas permitiu, outras não. Mas isso é assunto de cada um, de cada uma pessoa, porque cada um tem direito de carregar a sua própria mochila. A questão é que uma de minhas filhas foi importunada sexualmente, né? E aí o Esdras, ele virou um tanque de guerra. Mas como assim importunada? Alguém assediou? Assediou. Tipo, não vou contar detalhes porque não importa, mas sim, nós estávamos num evento. Mas um crime, uma coisa criminal. Exatamente, exatamente. Então, eu estava tocando e de repente chegou um cidadão, a minha filha, eu tenho duas filhas, né? A Tatiana e a Isabel. Então, elas estavam curtindo, eu estava curtindo. Mas qual idade, Esdras? 23 e 22. Duas moças. Exatamente. Então, elas estavam curtindo, tá, tinha uma penumbra legal, o local era grandioso, era enfim, um galpão grande, né, cheio de gente bacana e tal, mas a gente sempre sabe que dentro de gente bacana tem gente pobre, né, no sentido de pobreza de espírito. Sim. Então, assim, eu estava apreciando as duas dançarem e, ao mesmo tempo, curtindo a vibe do DJ. Foi no momento que eu girei, eu fiz o giro de cabeça em direção às duas, e aí o cara sai do banheiro e apalpa as nádegas da minha filha e sai andando. Essa cena durou mais ou menos uns 4 segundos. Foi suficiente para eu levantar da minha cadeira e sair, tipo, no linguajar popular, quebrando tudo, sem nenhum temor, sem nenhum receio e nada. Para você ter uma ideia, não que eu sou fortão, porque eu não sou, e eu sou contra a violência, mas, vírgula, 3 caras tiveram que me tirar de dentro do... Tá entendendo? E daquela situação, daquele fato, né, horrível, né, que me deixou muito triste, muito cortado por dentro. Resumindo, essa situação está em juízo, né? Eu espero que eu tenho alguns companheiros que são tanque de guerra no sentido judiciário comigo, né? Então eu estou protegido primeiro por Deus e por eles. Então, o que acontece? Hoje, a partir de hoje, a partir não só desse fato, mas desde ontem, esse fato só me fez acelerar um desejo de me juntar ao mundo mulher, ao mundo das mulheres. Ou seja, dizer que mulher... entendi. Tá entendendo? Tem um valor, sim, tá entendendo? Eu acho que, assim, tem várias questões que são muito polêmicas, tá? Mas a gente está conversando aqui. Tem muitas questões polêmicas nisso, Esdras. Com certeza, obviamente, o que você está falando é indiscutível. Ninguém, nenhum camarada, nenhum nada, tem o direito de sair apalpando ninguém, em lugar nenhum, seja no show, seja no transporte, onde quer que seja. Isso é certo, e não vamos nem precisar discutir isso, que seria uma perda de tempo em cima do óbvio, não é? Mas também temos que perceber uma outra coisa. Existe também uma autodivulgação pouco respeitosa da própria mulher. Existe isso também, tá? Não estou dizendo que justifica. Não estou dizendo que justifica, não ponho palavras na minha boca. Cada coisa no seu compartimento. Uma coisa é, você não tem o direito de pegar as mulheres e fazer lá, perfeito. Outra coisa é, para que as mulheres ficam se expondo como meros objetos? Para quê? Não é? São coisas diferentes, mas são coisas do mesmo assunto. E é bem polêmico isso. Agora, eu quero saber uma coisa. Ô, Gretchen, você falou, se precisar casar, a gente casa e tal. Você encararia outro casamento? Você não... O que eu quero dizer com isso é... Peraí, deixa eu te explicar o que eu quero dizer. Eu quero dizer o seguinte. Você acha que o casamento como relação... Tá? Aquele dia a dia, mamá, bababá. É saudável pro amor? Claro que é. Eu acho. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. É assim, olha, ninguém tem o direito de dizer que um casamento não deu certo se ele durou 7 anos. Durou, deu certo, né? Durou, foi bom, acabou. Sim. Chegou no momento que acabou. Começo, meio e fim. as pessoas dizem assim, ah, vai casar de novo. Porque as pessoas não entendem que foram 7 anos, não foram 7 dias. É. Foi muito tempo. Acabou, acabou, começamos uma nova relação. E se nós temos o desejo de estar casados por A, B ou C motivos, por que não? Sabe? Ele também já foi casado e até então ele não tinha tido um relacionamento a ponto de querer casar de novo. Uhum. E agora... É, então, eu acho, sim, interessante. Eu acho, sim. Até porque, assim, ele é músico, ele é do meio artístico, mas ele é uma pessoa que tem Ele tem uma educação muito rígida desde novinho. Ele é de uma família que tem uma educação muito tradicional, muito rígida. Então, existem certas coisas que, para ele, são importantes. E que, para mim, também são. Valores, né? Valores. Valores que são importantes, princípios. Então, se a gente tiver que casar, a gente vai casar sim. O que as pessoas falarem a respeito não nos importa, porque o que interessa é o que a gente vive da porta de casa para dentro. Exatamente. Agora, eu perguntei para o Esdras qual é a característica que ele mais admira em você. E você, Ney? Fora que ele é um gato, né, amor? Desculpa, somos amigas, posso falar, né? Mas não vou nem te falar da parte da beleza. Eu não vou nem te falar da parte da beleza, porque, na verdade, não foi a beleza que me chamou a atenção. É a alma. É uma coisa de alma. É a doçura que ele tem. Eu não sei se isso é uma característica da música dele, porque ele se toca desde novinho. É, da criação que ele teve, porque... A família dele é uma família muito doce, o pai é muito doce, a doçura da mãe, até no tom da voz dela, a gente nota que ele foi um menino criado com muito amor. Entendi. Então, ele só pode transmitir aquilo que ele aprendeu a ter. Claro, lógico. Então, ele é muito doce, ele é muito gentil, ele é muito carinhoso. Como pai, olha, a gente sabe quando um homem é bom, se ele é bom pai e bom filho. Pois é. Ele é um excelente filho e pai, é assim, não dá para mensurar qual é o tamanho dele como pai. Eu admiro demais ele. E quando a gente admira esse tipo de qualidade num homem, que não é comum, você sabe, porque o homem, ele acha que se ele for doce, ele vai estar por baixo da mulher. Menos homem. Se ele for gentil, ele não vai estar sendo macho. E a concepção dele de machismo é outra, sabe? Ele não precisa disso para ser homem. Ele é homem tendo todas essas qualidades. As famílias já se conhecem? Você já conhece a família dele? Ele já conhece teus filhos? Não, ele conhece uma parte. Ele conhece... Os que estão no Brasil. Ele conhece o Tami e ele conhece minha irmã. O neto, que é lindo, né? Não, ainda não conheceu. Não? Porque logo que começou a quarentena, a gente não pôde conhecer. É. Aí conheceu a Jennifer e a Bia. Agora, eu só conheço as 2 filhas e o pai e a mãe. Sim. Muito bem. Escuta, e como é que a tua família reagiu? A tua mãe, principalmente, que logicamente deve ser fã da Gretchen, como que ela reagiu? O teu pai. O pai. Ele me chama de menina, é muito engraçado. Ele teve uma evolução boa, né? Teve tipo, caramba, ficou sem palavras. Primeiro ele não acreditou. Aí no dia que eu fui lá, que ele viu que era eu mesmo, daí ele achou que era verdade. Sabe por quê? Porque é muito importante a gente ter uma pessoa ao nosso lado, essas que tem caráter. Você está entendendo? Porque fama muita gente tem, beleza muita gente tem, caráter não sei se tanta gente assim tem. E isso é uma coisa muito importante, sabe? Porque no resto a gente está aprendendo com a quarentena, com o coronavírus, com tudo que virá agora, o mundo vai se transformar. Nós não seremos mais os mesmos. Então, nós estamos tendo a oportunidade de pensar um pouquinho mais no que realmente importa. E o que realmente importa são valores que o dinheiro não compra. O dinheiro compra casa, não compra lar. Compra companhia, não compra amor. compra remédio, não compra saúde. Verdade. Então, os valores que nós estamos aprendendo finalmente a valorizar são esses que o dinheiro não compra. E é esse que precisa prevalecer em todas as relações. Seja de mulher... Triste, Márcia, de quem passar essa quarentena e não mudar. Tem que entender que o casal também tem intimidades. Claro. Então, e que quando ele está naquele momento da intimidade dele, não tem que ficar, o que foi? E por que você está assim? Aquela chatice... No que você está pensando? É, não, isso é terrível. Então, nós aprendemos muito a respeitar a individualidade de cada um. Sim, sem dúvida. Esdras, vai preparando o saxofone que eu quero ouvir, porque daqui a pouco nosso papo é tão bom, passou tão rápido. Ô, Gretchen, e eu ouvi dizer que agora você tem um projeto, ou você tem um plano, ou você tem um desejo de ser apresentadora, é isso? Olha, não é projeto nem é plano. Eu cheguei numa fase, Márcia, que eu relaxei, né? O que aconteceu, o que vier para mim tá ótimo de trabalho. O que vier é lucro. Então, por exemplo, o que você tem de projeto? Nenhum. Mas o que você gostaria de fazer? Eu gostaria de apresentar um programa de TV. Que estilo? Que estilo? Olha, um programa que eu pudesse passar as minhas experiências, essa minha vivência, todo o meu conhecimento como mãe de um trans, a perda de um filho que eu já tive... enfim, olha, tem tanta coisa que eu já passei que dá para as pessoas, poderem usar como lição de vida. Então, eu acho que seria um programa legal. Entendi. Você quer um programa de comportamento, então, mais ou menos? É, mais ou menos isso. É, porque você realmente, essa história, só essa história com o Tami, né? O Tami que a gente fala, porque eu ainda, infelizmente, peço desculpas, tem sempre a imagem de quando eu conheci, que eu conheci em outra fase, né? Peço desculpa, não é falta de respeito. Imagina! É só porque eu conheci em outra fase, depois já estou aqui e tal. É uma experiência muito forte, né, Gretchen? Muito forte mesmo. Mas não é qualquer experiência, não. Eu acho que Deus escolhe as pessoas para serem os alvos, para poderem ensinar. Então, eu acho que Deus não poderia escolher uma mulher fraca porque ela não teria condições de passar tudo o que eu passei e superar e poder hoje ser um exemplo e ajudar outras mães, outros pais em situações como essa. Você sabe que eu vi um vídeo do Tami e eu até chorei também, me emocionou. Até acho que eu quero entrevistá-lo, se ele aceitar. Porque ele estava falando, acho que foi logo depois, tipo assim, que pai é esse? Era uma coisa assim. Falando sobre a questão do pai, não é? Viu por acaso? Não, é porque disseram para ele que o bebê dele não ia ter pai. Aí ele respondeu daquele jeito que você viu. Nossa, que eu achei tão verdadeiro, sabe? Tão incrível. Me deu uma dor de ver que uma pessoa tem que responder esse tipo de coisa, sabe? Porque eu acho... Bom, eu não sei. Se um dia ele aceitar fazer uma entrevista comigo, aí eu vou dizer o que eu penso para ele, dele. Porque são experiências da nossa alma muito, muito delicadas. Muito delicadas. Que não são absolutamente fáceis. Eu acho que ninguém tem o direito de meter o dedo, apontar, classificar. E sabe também, Márcia, o que eu acho? As pessoas que normalmente falam alguma coisa de mim, ou me atacam, ou falam do meu filho, é porque essas pessoas gostariam de ser eu, gostariam de estar no meu lugar, gostariam de ter a coragem que eu tenho. Não, sabe, hoje o ser humano tem medo de ser feliz, tem medo de arriscar, tem medo de sair da mesmice, aí continua apanhando do marido, continua sendo agredida verbalmente, continua não se cuidando e sendo infeliz para poder ter a desculpa de atacar o outro. Aí depois, ela fez procedimento. E daí? Qual o problema? Você não faz o que você não quer, o que não pode, né? Olha, eu só lamento pelas pessoas que não sabem aproveitar a oportunidade de estar um tempo comigo. Eu também não sabem aproveitar a oportunidade de até numa live, de poder estar ouvindo os meus ensinamentos, as coisas, as minhas experiências, porque um dia ela vai talvez precisar passar por isso. E talvez aquele ensinamento que eu dei naquele momentinho que ela leu ou que ela esteve comigo, ela vai lembrar, puxa, bem que ela falou que era assim. Sabe, Deus... Mas agora é hora de música. Né? É, escuta, e olha, Deus me livre dos perfeitos, né? Ai, meu Deus. Vamos agora ver, cadê? Agora ele já se vestiu de saxofonista. Olha. O que você quer ouvir? Uai, olha, faz o seguinte, escolhe aí, eu vou derrubar a live e vou entrar só pro Instagram não cortar, que eu não quero perder a música, tá? Tá bom. Vai escolhendo, eu vou derrubar e já vem. Gente, fica aqui. Eu só vou derrubar para não perder e já entra. Peraí. Tá bom. Voltando, que vocês sabem, né? Que aqui, se a gente bobear, aí o Instagram derruba. Olha, eu quero dizer o seguinte. Tô voltando. Nós vamos colocar esta live. Vai ficar depois, vai ser editada e nós vamos colocar ela no ar mais tarde para todo mundo assistir, para todo mundo curtir, todo mundo que não pôde acompanhar ao vivo, porque nem sempre as pessoas podem. Boa tarde para todos vocês, estou amando, viu, as participações das pessoas inteligentes, educadas, carinhosas, amigas, gostosas. Que, deixa eu ver aqui, a Gretchen está entrando, deve estar conectando. E, gente, olha, vamos... Olha, sexta-feira tem Valcir Carrasco, Verdades Secretas, gente. Aliás, faz a chamada do Valcir, por favor, que eu preciso mandar. Tá aqui, vamos lá, voltando. Olha lá, voltamos. Olá. Vamos ver, o que você separou pra gente, Esdras? Então... Márcia, antes de eu quero que você toque para a Gretchen. Tá bom. Antes de tudo, quero dizer que é um prazer estar aqui com você, tá bom? Eu te conheço apenas da televisão, agora estou te conhecendo ao vivo. Olha que legal. Você se lembra da minha voz? Continua a mesma, mas os meus cabelos... Caiu a maioria. Tinha uma vibe que rolava assim, né? Não mexeu comigo, como é que é? Mexeu com você, mexeu comigo. Mexeu com você, mexeu comigo. Mexeu comigo. Pois é, então, gente, não mexo com as minhas filhas, pelo amor de Deus. E muito menos com o Gretchen. Gretchen é bom. Mas eu sou Gretchen é bom. Vai, toca. Bom, gente, bem. Olha só. Eu vou tocar uma música pra Márcia agora aqui, tá bom? Vou ser bem pequeno, né? Para chamar os comerciais, tá bom? Que comerciais? Agora. E vocês vão agora, adorei. As time goes by. Yeah. Agora eu vou tocar uma música. A kiss. Isso é lindo. Pois é, eu vou tocar uma música que eu gosto muito. E também que se tornou uma música nossa, não é? É. Qual é? A música chama-se Someone in Love. Ah, vamos lá. Acho que 27 anos. E é isso, e é isso que te realiza? Com certeza, com certeza. E vocês pretendem agora sempre fazer trabalho juntos? Essa banda que a Gretchen falou? Sim, sim, agora sim. É, nós, inclusive, aproveitamos... Então, você anda na linha, senão o trem pega. Deixa comigo. Olha, gente, brincadeira. Muito obrigada, Esdras, por ter participado aqui, dado essa entrevista gostosa, nesse horário de almoço aí de vocês do Brasil. Gretchen, meu amor. Muito obrigada, obrigado pelo carinho. Te amo muito, viu? Eu também, querida, sempre. Estou sempre pela sua felicidade, pela felicidade do casal. O importante é o presente, gente. O passado já passou, o futuro ainda não chegou. Vamos viver o presente, entendeu? E a gente vivendo o presente, a gente está vivendo bem. Eu, quando vi hoje no noticiário, na hora do almoço, as valas que estão sendo abertas em vários países do mundo, jogando os corpos, eu parei mais uma vez para pensar como nós não valorizamos o bem mais precioso que nós temos, o presente. Porque nós não sabemos se daqui a pouco, amanhã, ainda estaremos aqui e vamos terminar todos de uma forma iguais. Todos iguais. Todos iguais, entendeu? Então vamos dar amor a quem merece amor. Sabe? Aos amigos tudo, aos inimigos a lei. Verdade. É isso, olha. Sexta-feira tem Valcir Carrasco, live especial, o Valcir às 17h. Meio-dia, Roberto Cabrini. Não se esqueçam, a live da Gretchen vai sair do ar agora. Da Gretchen do Esdras, eu vou editar e depois vai subir lá no meu feed para vocês assistirem e se inspirarem. E pararem de criticar. Sabe por quê? Porque ela tem a coragem e a força de lutar e tentar ser feliz quantas vezes forem necessárias. Então, por favor, respeito, meu amor. Márcia! Márcia, tá me ouvindo? Tô! Deixar um recado para todas as pessoas que estão aqui na tua live, que estão na tua live agora, né? Compartilhando esse momento muito bacana com a gente. Se quiserem, dá uma volta lá na minha página, @EsdrasDeSouza, e dá uma verificada lá naquele vídeo que tem, o último vídeo que eu postei, que é a Solange. Que nós postamos, Solange Almeida. Solange Almeida também está no Facebook já, no Instagram da Gretchen, tá bom? É muito reflexivo e vale a pena, tá bom? E diz tudo o que tá acontecendo nesse momento. E quem sabe aquele vídeo pode transformar vidas. Verdade. Exatamente. Eu vou até convidar a Solange para uma live. Eu vi, a Gretchen postou. Eu vi. Tá bom. Achei muito bom. Espero que ela aceite, espero que ela possa. Gente, fiquem com Deus. Muito obrigada. Quando vier aqui para Portugal, vem me ver aqui no Algarve. A gente vai aí te ver. Tchau. Um beijo, meu amor. Sucesso. Amém. Já passou. Fiquem com Deus. Tchau, gente. Obrigada. Até amanhã. Tchau.